Fala galera, tudo bem? Eu tô aqui nesse programa chamado Board Up para 1, tá vendo? Esse para 1 é muito difícil. 7 pontes e uma na matar, uma turista. Eita, menos 80. Então nós vamos jogar e você vem somar os botes. Aqui, RBP e Spam. Então, vamos lá. Começar a fase 1. Vamos lá. Pula. Pula. Se ficar sem boss. E aí vai morrer. Então, vamos lá. Parte 2. Roupa. Cuidado para cair. Roupa. Eita, olha só uma mensagem. Sua velocidade padrão não é suficiente para passar. Tente ganhar velocidade escorregando em água. E descorregar, né? Então, vamos lá. Eita! Deixa eu ver aqui. Vai, vai, vai! Não! Meu bojo. Gente, eu consegui para passar aqui. Então, vamos lá, parte 3. Eita, vamos lá, pula. Eita, tá caindo. Eita, caiu de novo. Speed, o que a bola vai fazer? Opa, vamos lá, pula, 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 pula. Olha a foto do mapa aí, ó. Então, vamos lá, fase 4. Bora, roupa. Toma cuidado para não pegar o vermelho roxo. Toma cuidado para não pegar o vermelho roxo. Então, vamos lá. Pula, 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 pula. Aê! Conseguimos. A fase 5. A fase 5, né? Eita! Ixi! Tá pulando! Eita! O quê? Pula! Pula, toma cuidado! Toma cuidado! Toma cuidado pra não perder o veneno, roxo! Então, vamos lá, fase 6! Vamos lá, fase 6! Vamos lá! Pula, pula, continua, agora você passa a parte 7. Vai lá, sep, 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 opa, não pede o vermelho roxo. Vai lá, eita, mas faz de 8. Aqui não tem o vermelho roxo aqui. Então vamos tentar aqui, opa, opa, toma cuidado pra não cair. Aê, a boa. Ixi, a parte 9. Eita, esse mundo deve ficar muito pequeno. Bora, opa. Eita, não consegui. Então eu posso usar para conseguir. Gente, passamos aqui, então vamos lá, fase 10. Bora, pula, pula, pula. Ixi, se você pisar laranja. E aí vai passar aqui. Se pisar o amarelo, e aí vai pegar o vermelho, tá? Se pegar o vermelho roxo, e aí vai morrer com o vermelho roxo. Então, vou lá. Pula, pula, pula. Pula. Eita, tá com a amarelo aí. Então, vamos lá. Pula. Aê, conseguimos. Já vamos. Vamos lá, parte 11. Vamos lá, parte 11. Eita, aparece na última fase. Só aparece na última fase, hein? Opa, toma cuidado pra não cair. Opa.
Olha, acho você conseguiu chegar até aqui sem hack. Parabéns, você é um mito no parkour. Então, nós vamos pro bode. Vamos lá. Então, vamos lá da fase 1. Para a parte 2. Vamos lá, parte 3. Vamos lá. Vamos lá pra parte 4. Vamos lá, vai tentar de novo. Vai tentar de novo. Vai. Vamos lá, parte 5. Shopping. Shopping. Vamos lá pra parte 6. Vamos lá. Vamos lá da fase 8. Vamos lá da fase 9. Eita! Gente, minha nova, como vai fazer? Vai. Vamos lá da fase 10. Vamos, como vai fazer? Vamos lá da fase 11. Vamos lá, última fase. Shopping, shopping. Acabamos do cedo de gravação do mapa. Então, nós vamos encerrar o do vídeo. Espero que gostem do vídeo. Espero o canal e até o próximo vídeo. Tchau.